domingo tem mais um show de prêmios do Totoleque. Tem 180 mil só no primeiro prêmio. E sabe quem pode ganhar? Você! E tem muito mais! 5 mil reais no segundo e terceiro prêmio, 8 mil no giro da sorte e 30 mil na rodada da sorte. Compre já sua cartela! Esses 180 mil podem mudar a sua vida! O Totoleque é show de prêmios, é show de credibilidade!